evocar o conceito de uma instalação de recalque. O que seria uma instalação de recalque? Seria uma instalação hidráulica onde estamos transportando um fluido de uma cota inferior para uma cota superior. Uma instalação de recalque geralmente apresenta uma situação onde o fluido não tem carga suficiente para escoar na instalação. Por esse motivo, ela exigirá a presença de uma bomba hidráulica. Esta bomba hidráulica, estando instalada na parte superior, ou seja, acima do nível de captação, apresentará sempre uma tubulação de sucção. O que vem a ser isso? Uma tubulação onde a pressão é menor do que a pressão atmosférica, já que a própria pressão atmosférica será responsável por trazer o fluido até a entrada da bomba. Ao passar pela bomba, ela fornece carga, ela dá carga para o fluido e passamos a ter a nossa tubulação de recalque. E aqui nós temos o nosso reservatório de distribuição. Os acessórios básicos de uma instalação de recalque seriam uma válvula de poço com crivo. Aqui, para quê? Para que quando eu desligue a bomba, ela impeça com que o fluido volte para o reservatório de captação. Se isso acontecer, o que nós teríamos na tubulação de sucção? Nós teríamos ar. E esse ar impediria de estarmos transportando fluido. Nós só conseguiríamos voltar a transportar o fluido se expulsássemos todo o ar da tubulação de sucção. O ato de expulsar o ar da tubulação de sucção é denominado de escorva ou escorva. Estamos escorvando a bomba. Temos uma curva, temos uma válvula de retenção, assim como a válvula de poço, ela é unidirecional. E para que ela serve? Quando eu desligo a bomba, ela impede que o fluido volte e tente forçar a bomba no sentido contrário. É claro que se eu estou com um pé direito pequeno, isso aí não tem muita importância. Mas é só imaginar um pé direito na ordem de 700 metros, vocês vão verificar que a coisa complicaria para a bomba. Temos que ter uma válvula controladora de vazão. Engenheiro civil adora colocar a válvula gaveta, mas não é adequada. A válvula gaveta seria uma válvula de segurança para trabalhar aberta ou fechada. Então, não seria muito correto usar uma válvula gaveta aqui. Tá? E esses seriam os componentes básicos da minha instalação de recalque. Teríamos também, o pessoal gosta de chamar, do nível de captação até o eixo da bomba, a nossa altura de sucção. Do eixo da bomba até o nível do reservatório superior seria a nossa altura de recalque. E a altura geométrica, que seria a soma da altura de recalque mais a altura de sucção. A partir daí, um outro exemplo que nós poderíamos dar para uma instalação de recalque seria uma bancada do próprio laboratório. Nós temos aqui, ó, o motor, a bomba, o reservatório de captação, o reservatório de distribuição, que é superior. Eu ligo a bomba, aqui eu tenho uma válvula de pé com crivo, aqui eu tenho um vacômetro ou um manovacômetro, necessidade de ler pressões negativas, né, já que a bomba está acima do nível de captação, então ela succiona o fluido. Aqui eu tenho um manômetro que vai registrar a pressão na saída, vou considerar aqui a entrada da bomba, aqui a saída da bomba. Aqui tem a nossa válvula de retenção. Aqui nós temos nossa válvula controladora de vazão, aqui são dois manômetros. Aqui eu tenho um tubo de Pitot, ó. Aqui eu tenho um medidor de vazão, nesse caso um medidor tipo placa de orifício. Aqui eu tenho uma redução de área, no caso dessa bancada, uma redução de área da tubulação de 1,5 polegadas para uma. Aqui eu tenho uma válvula gaveta, novamente um manômetro, a montante e a jusante da válvula. Aqui eu tenho uma ampliação, eu saio de 1 para 2 polegadas, eu tenho uma outra válvula de controle de vazão, uma válvula 3 vias e venho para cá. Esse é um trecho de uma instalação de recalque. Para estudá-la, precisamos evocar a equação da energia para um escoamento incompressível em regime permanente. Esse será o próximo tópico a ser estudado nesse capítulo 4.